E aí galera, beleza? Teteu Tutor na área trazendo mais um vídeo para vocês. Nessa oportunidade aqui galera, vou trazer para vocês uma dica muito legal de como receber notificações por voz no WhatsApp. Galera, esse tutorial ele é muito legal, porque quando você receber uma notificação, quando alguém te chamar no WhatsApp, né, mandar uma mensagem para você, uma voz será acionada falando para você o nome do contato que enviou a mensagem, tá? Muito legal, espero que vocês gostem e vamos partir para o vídeo. Então antes de qualquer coisa, a gente vai abrir o menu configurações do Android, tá? Aqui a gente vai vir até segurança e aqui vamos aceitar para instalar aplicativos de fontes desconhecidas, porque esse aplicativo não estará disponível na Google Play, e sim na descrição do vídeo. Marque essa caixinha. Então, você vai fazer o download na descrição do vídeo do TaskerPro.apk, tá? Que é a aplicação que vai nos proporcionar isso. Então vamos fazer a instalação dela, vamos clicar aqui em cima dela e vamos clicar em instalar. Vamos dar um próximo, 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 instalar. Beleza, então aqui você vai clicar em abrir. Aqui vamos aceitar os termos. Então fez isso galera, vamos clicar mais uma vez então aqui no Vzinho. E chegamos ao aplicativo. Aqui vamos clicar no maisinho e vamos vir aqui em event. Aqui vamos vir até UI e vamos vir até notification. Aqui primeiro vamos escolher a aplicação, né? Então vamos vir aqui em our application e vamos clicar no foguetinho. Vamos selecionar aqui o WhatsApp. Então note que está falando que o serviço aqui do Tasker está desabilitado e é para a gente habilitar. Então vamos dar um OK. Então olha só que em acessibilidade vai ter o Tasker. Vamos clicar em cima dele e vamos habilitar. Beleza, já habilitamos ele. Agora a gente pode voltar. Selecionamos o WhatsApp e agora aqui a gente pode dar um nome para essa tarefa. WhatsApp notificação. Então agora vamos voltar aqui, vamos criar uma nova task aqui, vamos colocar o nome mesmo, WhatsApp, beleza. Agora vamos clicar no maisinho aqui, vamos vir até filter e vamos procurar por sei, beleza, esse aqui mesmo. Vamos vir aqui, beleza. Então aqui vamos clicar no lapizinho e vamos procurar por notification type. Então tá esse aqui, ó, beleza. Beleza galera, bom, então aqui em Engine Voice, né, então você vai vir aqui primeiro na lupa, tá? E aqui você vai ter duas opções. Se você tem um aplicativo de mecanismo de conversão de texto em voz do Google, você pode escolher ela. Se você não tem, você pode escolher o Pico TTS. Bom, eu recomendo muito que você use o mecanismo de conversão de texto em voz do Google. Esse aplicativo você pode baixar na Google Play, tá? Se você quiser. Se você não quiser instalar nada, você vem no Pico mesmo. Eu tenho ele aqui. Bom, então agora aqui você vai selecionar a linguagem. Vamos selecionar aqui português ou por bra, né? Português Brasil. Beleza, então você vai ver que vai aparecer todo esse caminho aqui. E é basicamente isso que a gente vai fazer. Agora que a gente pode voltar. Vem aqui e clica no play. Dá um ok. Beleza, então, tá ativado. Vou agora receber uma mensagem aqui e vou mostrar pra vocês, tá? Mensagem de Camille. Então, como vocês acabaram de conferir, é muito funcional, é muito bacana, tá? E é diferente, né? Eu tenho certeza que se você estiver no meio de uma conversa com amigos e seu celular apitar e tiver esse som, eles vão achar muito legal e vão querer saber como é que você fez isso. Então aí o que você faz? Você divulga o nosso vídeo para os seus amigos, porque assim vocês estarão nos ajudando aqui no canal. Então se você gostou do vídeo, clica no botão gostei. É novo por aqui, você pode clicar no botão inscreva-se para acompanhar mais vídeos como este, tá certo? De Android, de Windows, todo dia tem vídeo novo pra vocês, tá certo? E não esquece de compartilhar então o vídeo nas redes sociais, no Facebook, principalmente no WhatsApp, lá no Google+, lá no Twitter, qualquer rede social que você tenha vai nos ajudar muito. Compartilhe o vídeo aí o máximo que você puder, vamos repassar esse vídeo para o máximo de pessoas possíveis, porque isso é muito legal, beleza? Então é isso, nos vemos no próximo vídeo aqui do nosso canal, muito obrigado, por hoje é só, eu fui!